São os três últimos andares de um edifício, que é o OK, que é um edifício projetado pelo ISAI. E a gente foi chamado para fazer a reforma desses três últimos andares de um cliente que comprou essa cobertura de três andares. O que é legal é a situação que ele está na cidade, assim, ele tem uma vista, por enquanto, né, para todos os lados de São Paulo, ele está na rua Girassol, que é relativamente alta. Então são três andares, um terraço dá no outro, sabe? Então você, o seu terraço, você olha para baixo, você vê o seu terraço, você olha para baixo, você vê o outro seu terraço, assim. Então você está num prédio, mas parece que você está numa casa de três andares. Apesar de ele estar num lugar alto, nunca tem aquela visão vertiginosa, que eu tenho um pouco de medo de altura. Eu não gosto de olhar assim direto para o chão lá embaixo, e lá não acontece isso. E aí a gente fez um anexo da cobertura, né, que a cobertura não tinha nada, nenhuma área fechada, que é uma estrutura metálica. A gente tentou fazer a estrutura mais leve, mais transparente possível. A gente colocou placa fotovoltaica, então tem todo uns equipamentos assim para... E aí a gente fez a arquitetura propriamente dita na cobertura, onde a gente teve que fazer uma cobertura, teve que fazer janela. Esse projeto foi feito por um casal de amigos, o proprietário é meu amigo de infância. Então a gente já fez alguns projetos juntos, já fiz a casa de praia. Meio que já conhecia o jeito dele, já sabia como é que era a coisa. Isso facilita bastante, né? Sim, e o primeiro projeto que eu fiz para ele, fiquei até com medo, porque a nossa amizade era tão importante para mim, que eu fiquei com medo de... De ter algum desgaste que pudesse interferir na vida pessoal. Exatamente. Né? E deu tudo super certo na primeira casa que a gente fez. A gente fez o apartamento, agora está fazendo o sítio. Então foi um amigo que, mesmo com a relação que eu tive que ter entre profissional e cliente, não deu nada errado, assim. Arquitetos é um escritório de arquitetura, de design e de arte. É um escritório jovem, eu gosto de falar que é jovem porque, mesmo que a idade passe, a ideia de ser jovem eu acho que significa que a gente está se reinventando e se reeditando, né? Então, é jovem no sentido, eu acho, que da gente se questionar e sempre buscar mudar e transformar. E é uma empresa de três irmãos, né? Então é uma empresa familiar. Meus irmãos, o João é o irmão mais novo, a Lu é a irmã mais velha, eu sou o irmão do meio. Meu pai fez uma retrospectiva e aí tinha um vídeo de 76. Um vídeo que ele faz um autorretrato pintando o próprio rosto, assim. Aí meu amigo, amigo de infância, que eu conheci no maternal com 2 anos de idade, me cutucou e falou assim, ó, você tinha um ano aqui, ó. Porque o vídeo é muito legal e essa ligação também foi interessante, eu achei. Bom, você é filho de dois artistas plásticos. Quem que são seus pais? O meu pai é o Marcelo Nietzsche, falecido, e minha mãe é a Carmela Gross, nativa aí na vanguarda da arte. Como que é, nesse caso, ter vivido uma infância, uma adolescência, dentro de uma atmosfera de arte? Como que isso provocou vocês e como isso influenciou na formação de vocês como pessoa? O artista, eu acho que ele é um brincalhão, porque ele pega a matéria e as ideias e tenta transformar de um jeito lúdico, né? Então, eu achei muito bom a nossa formação ser das artes, porque ela combina com criança, e acho que não é à toa que a gente tem um escritório com os três irmãos, quase como se a brincadeira de infância tivesse ficado mais séria, sabe? E hoje em dia a gente faz arte e arquitetura como a gente brincava quando a gente era pequeno, só que de um jeito adulto. É uma continuidade da relação minha, do Pedro e do João, desse encontro, desse convívio que a gente sempre teve desde a infância e a gente continuou nele para trabalhar junto. Acho que a gente sempre trabalhou junto desde pequeno. E rola legal isso? É, rola. Tem momentos, tem conflitos, mas acho que é sempre é dinâmico. Nunca está estagnado. A gente está sempre discutindo. A gente é muito crítico, os três. E eu acho que a gente não conseguiu também, para o bem ou para o mal, a gente também não conseguiu se separar, porque a gente teve a convivência tão intensa, eu e o Pedro e o João, que a gente não conseguiu pensar em vidas profissionais separadas, sabe? A gente quis continuar nessa dinâmica de organizar as coisas junto. Às vezes a gente troca papéis, quase que numa briga de irmãos, assim, e a gente sempre brinca, né? Que apesar de a gente brigar,
é bom para o projeto, porque é o projeto que vai, que cresce com a discussão, né? E aí tem votação, assim? A gente nunca votou, mas a gente já brigou muito, assim, de brigar e perder, assim, uhum. até o bom senso e ter que chamar a mãe, assim, para mediar, já? Sabe? Por causa de projeto? Por causa de projeto, enfim, porque mistura vida com projeto, né? E aí, às vezes, rola briga de família. Nietzsche Arquitetos, João Nietzsche, Casa do Artista, take 1. É engraçado, eu não me chamo de artista, já os outros que tem que chamar. Boa, boa, boa. Você chama do quê? É, então, não sei. Eu falo que me formei em artes plásticas, mas hoje exerço muitas funções. Eu acho estranho me ouvir falando, ah, sou artista plástico, então não, nunca falo. Mas se me pergunta o que você é, eu falo que eu tenho um escritório com meus irmãos, é isso. Você morava aqui com seu irmão, né? Morava aqui com meu irmão, acho que faz uns 20 anos que a gente se mudou. E ela era meio ateliê, então ela ainda tem um lado de produção dela. Então, assim, muitas vezes... Ela tem cara de ateliê. É, porque no dia a dia, quando eu não consigo, muitas vezes eu trabalho história pra casa aqui, né? É. Eu falo isso porque, assim, lá no escritório você fica atendendo a demanda lá. Eu até, ultimamente, tenho gostado de chegar mais cedo pra ficar um pouco mais tranquilo de manhã. Mas depois das 10 da manhã, cara... faz mais nada lá, né? Você é coordenar, atender telefonema, escrever e-mail. Então, quando eu preciso muito, assim, de vez em quando sair um pouco ali da muvuca do escritório, algumas vezes é aqui que eu tenho mais tranquilidade. Desenhar, igual você falou, é aqui que eu faço, desenho mais. Né? Essa é uma obra emblemática aqui da casa, que é uma obra da minha mãe. Eu não sei nem o nome, a gente apelidou ela de Mariscão. Meus amigos apelidaram, e daí o pessoal até ficava com medo de sentar aqui no sofá. Ela cair em cima? Ela foi difícil de botar pesada e não tinha onde pegar ela. Do que ela é? Ela é de madeira e essa pintura é grafite. Só grafite, assim. Você vê de perto um reflexo, você até vê a marca do lápis, assim, do grafite. Você posso encostar nela? Pode, pode. Acho que hoje ela é envenenizada, mas aqui você vê as... No reflexo você vê as... É pó de grafite, né? Provavelmente. É, né? Aquele grafitão inteiro, assim, integral, né? Que fala... Essa aqui é uma peça que é do meu pai, que é uma peça importante. É a maquete da escultura que está no metrô da Sé. Chama Garatuja. Foi em 79, eles botaram ela na Sé. A original é de tubo metálico, né? Gigante. Ela, acho que até, ela quase chega à altura dessa casa, que deve ter uns 5 metros de altura. Ela está ocupada pelo carro, né? Pelos carros blindados, né, e tal, e o trânsito é agressivo. Eu acho que desocupar a rua, ou seja, ocupá-la de outras formas que não sejam o carro... É um ato de resistência. É o renascimento mesmo, né? Não, e tem outra coisa também, né, que São Paulo as calçadas são tão ruins, né? São tão diferentes umas das outras, são tão esburacadas, ou feitas de pedra, ou irregulares, que acho que os paulistanos que vêm pra cá vêm querendo um piso liso, sabe? Pra fazer esportes com roda. Skate, patins, patinete. Na virada cultural de 2015, fui convidado pelo Felipe Morosini. Foi escolhido como curador da virada. A gente topou, ficou super feliz e saiu meio na correria para fazer, que foi um processo bem acelerado, assim. Foi uma coisa, né, Pedro, de 2 semanas até ser convidado, acho que até isso está executado, né? É. A escala é a escala real? A escala é a escala real, a escala 1 para 1. E descendo lá, olhando onde a laje acabava e puxava a linha, ia batendo a linha. É, não é um grafite pronto, estampado numa antena, né? É um grafite que conversa com a arquitetura. Alguns são assim, né? Mas feito para o local, assim. Acho que até a arquitetura, o jeito, deu potência pro trabalho, eu acho. E é o que o Pedro falou, não é só uma ampliação, o que eu falava, não é só uma ampliação de desenho, né? A gente entendeu a empena cega também como um elemento forte aqui da arquitetura, que é quase um corte seco do prédio. Essa em São Francisco Xavier, também transparente. Também está fotografada pelo Nelson Com. Lua Nietzsche no Super Bacana Mais, take 1.
Por que, que as casas que vocês projetam no litoral, elas sempre têm uma estrutura pré-fabricada? É para facilitar a parte de execução, o fato de ficar longe, por causa de mão de obra local? As primeiras casas que a gente começou a fazer, que foram demandas no litoral, a gente começou a pensar num sistema que pudesse ser rápido de montar e que não dependesse tanto da qualificação de uma mão de obra local, que às vezes era imprevisível. Lua, e uma casa que ela é pré-fabricada, com um acabamento mais simplificado, uma execução consequentemente mais rápida, para utilizar essa casa, você perde em conforto o fato dela ser feita de uma forma mais simples? Ah, eu acho que essas casas pré-fabricadas na praia, elas não, na praia ou na montanha, que a gente também fez algumas, elas não perdem conforto, ao contrário, elas te colocam numa relação bem mais plena com a natureza e com o meio ambiente, né? Você pode abrir todas as portas, aí a sua casa se transforma numa varanda, você fica integrado com o jardim, porque também essas casas que são fora da cidade têm menos problema da segurança, né? A casa de Piracaia, ela é uma grande sombra, uma grande cobertura, tem os quartos relativamente compactos, assim, agrupados de um lado, são 5 suítes, tem uma outra parte de sala mais funcional também que pode ser fechada, mas o grande espaço de convívio é no encontro das duas águas do telhado, uma área vazia e aberta. Geralmente a gente gosta de não interferir no terreno, de implantar a casa sem muita interferência, até porque muitas vezes a gente trabalha na Mata Atlântica, né? E aí a Mata Atlântica é um lugar que a gente considera delicado e muito importante de ser preservado, então a gente sempre vai com a casa meio encaixando. Foi um projeto interessante porque ele justamente conversa com a geografia, sabe? O que eu gosto dele é que ele é muito simples. Ele é bem simples. É, então você bate o olho e você lê ele inteiro, assim, ele é transparente, né? Em todos os sentidos. Você vê como ele foi, você entende como foi construído, você entende onde estão distribuídos os espaços, você entende tudo nele, assim, só de bater o olho. Qual foi a sacada que vocês tiveram? Qual foi o insight inicial para esse edifício aqui, para o João Moura? Eu acho que tem tudo a ver com a geografia da cidade, do vale que ele está, da João Moura. Então, é um fundo de vale, então a geografia deu muita dica para a gente como implantar a construção. Uma edificação com essa desconstrução, ela acaba ficando mais amigável, menos agressiva para a vizinhança. O terreno, como ele começa na João Moura e ele vai para uma rua que é quase sem saída no fundo, e na transversal dele tem uma vila, então essas características do quarteirão também que configuram essa legislação que na frente é uma coisa e no fundo é outra. Então ficou harmônico, ele está totalmente harmônico com esse encontro da vizinhança, principalmente no fundo, que é um quarteirão de casinhas mais baixas, de vila, e esse escalonamento torna o edifício menos agressivo, né? Ele é menos uma coisa vertical e mais uma sequência assim, de lajes flutuando meio baixas. E olhando do viaduto, a gente percebe que ele tem uma plasticidade muito impactante, né? A gente colocou a torre de circulação na parte do bairro e deixou a parte mais de janela e mais de liberdade de fachada mesmo, conversando com o viaduto. Eu gostei muito do trabalho que você fez com aquela composição cromática na lateral. Quando a gente foi para as cores frias, foi uma questão técnica, porque a pigmentação azul aguentava mais, não descolore menos as intempéries a sol e tal, então a gente foi por um caminho. Daí o material usado, então também o laminado que tinha, que daí também eles só davam garantia para essas cores. Até foi engraçado, porque no meio do processo uma cor saiu de linha e foi um Deus nos acuda, porque apesar de ser quase uma ciência exata, de ser mistura, lá, quase uma sensação ao mesmo tempo, né? É como se pegasse o sentimento, deixasse ele bem técnico para ele poder ser executado e poder ser sentido e ser percebido novamente. Nietzsche Arquitetos, Lua Nietzsche, na super, super bacana, quase fantástico. Mais. Super bacana. Só ajeita a gola da camiseta, porque acho que o microfone tá preso. É que essa gola já tá... Ari, o fio que tá saindo aí na calça aí embaixo também, no fone, tá esquisito. O que é? O que tem que acontecer naquele prédio? Ah, é um edifício residencial, é comercial, é um museu, é um escritório, é um clube. E o Niemeyer, ele subverte isso, ele faz espaços que podem muitos usos diferentes.
a grandiosidade dos projetos dele, mesmo, da escala mesmo, sempre remetem à escala urbana, mais até do que a escala da arquitetura. Então, é isso que a gente estava falando de hoje em dia, a gente entender que a arte, a arquitetura e o urbanismo conversam, o Niemeyer está tudo aqui, né? Então a gente está dentro da Oca, que é super grande, e ela já às vezes acha que ela nem tem teto, né? E a marquise, enfim, a marquise que eu trouxe até o skate, né? Eu acho que a obra do Niemeyer, você precisa de uma bicicleta ou de um patim, você precisa de roda, assim, porque ele tem escala urbana de locomoção, assim, muito extensa, né? Então eu gosto do Niemeyer porque ele extravasa a escala da arquitetura e vira a escala de urbanismo, né?